Oi família, tudo bem? Lembrando que todos os dias no canal tem vídeo a partir do meio-dia e 6 horas da tarde. Não se esqueçam também de se inscrever aqui embaixo e clicar no sininho. Pega a pipoca e bora pro vídeo. E galera, bom dia, boa tarde, boa noite, minha família. Aqui quem fala é o Mano Cauê e hoje estamos aqui num mapa que se chama Don't Not Panic. Não fique com pânico, ok. O que que acontece? Esse mapa, ele é vários e vários puzzles de parkour, só que ele tem um tempo, então a gente vai ter que fazer o mais rápido possível. É, a gente vai ter que fazer do mais rápido possível, a gente não pode perder tempo. Então, Cauê, chega de enrolação, já vamos começar o mapa aqui, sem perder tempo, como o mapa já pede, bora começar ele. Vamos clicar aqui pra begin. E beleza, já temos o primeiro level. O primeiro level, se não me engano, não, na verdade é o primeiro estágio, né? É, este é o level. Tá, ele tá falando que isso daqui é, nem sempre é fácil, basicamente. Então vamos lá, vai. Bora entrar aqui, opa, boa. Começamos, primeiro level, esse é o level. Bem fácil, né? Não vou perder muito tempo aqui, não. Ah, tá, botão é aqui embaixo. Ixi, como é que eu... Ah, eu sempre esqueço como é que eu... Nossa, eu... Tá, pânico... Ah, botão de pânico. Opa, apareceu um ali, ó. Vocês estão vendo que quando eu clico no botão de pânico, quer dizer que eu perdi. Então eu apertei já uma vez no botão de pânico. Eita, piuba. Nossa, como é que eu... Ah, agora foi. Boa. Level 1 completado aqui, ó. Boa. Nossa. Vai, level 2 agora. Level 2 é esse. Ok. Entra. Beleza, ganhamos uma lã branca. E agora, só continuar. Bom, lã branca, o que a gente pode fazer? Pular aqui. Ixi, eu acho que eu não consigo dar esse pulo aqui, não. Dá pra dar esse pulo? Acho que não, ó. Nossa, não dá pra dar esse pulo. Eles são 1, 2, 3, 4, 5 blocos. Não, é aqui? É, 5 blocos, não dá pra fazer um pulo de 5 blocos. Ah, entendi. A gente vai ter que tacar a lã, galera. Porque o que acontece? Tem um pessoal de... Nossa. Acertei? Será que eu acertei? Deixa eu ver se eu acertei. Não, eu acho que acertei. Ó, tem... Eu acho que abriu o botão ali, ó. Não abriu ou eu tô ficando louco? Ou já tinha esse botão e eu não tava de olho. E agora que eu vi... Beleza, ok. Conseguimos. Ele é um pouco louco, então ele tem uns puzzles extremamente muito loucos, galera. Bom, já conseguimos o primeiro estágio, o segundo, e agora vamos para o terceiro. Vai, pode entrar, Cauê. Que isso? Ah, tá, beleza. Terceiro estágio, mais um parkour. Ai, boa. Nossa, pulei errado. Ai, droga. Eu odeio pular errado, cara. Ó. Vou... Ah, não acredito! Ai! Cauê, calma, Cauê. Você vai conseguir, Cauê. Confio em você. Cauê, boa! Vai! Era pra ter um botão aqui, não era? Ai, papai. Esse mapa tá de brincadeira comigo. Aqui tem um... Não, se tiver um botão aqui, eu vou ficar muito... Não. Aqui tem só de... Tá, eu só não tô entendendo. Por quê? Ah, não. Cadê o botão? Cadê o botão, Brasil? Cadê o botão? Nossa, cadê o botão? Ah, não. Eles estão mentindo. Eles estão. Esse mapa tá de zoeira comigo. Esse mapa tá de brinks com a minha cara. Cadê o botão? Pera aí. Calma aí. Que eu tenho que cair certinho. Não! Cadê o botão, cara? Eu entendi, família. Eu entendi depois de fazer isso umas duas vezes. O que acontece? Quando o botão está pressionado, ele fecha ali. Então é um botão troll, cara. Nossa, que mapa mais troll. Então eu não posso tocar no... Ah, não! Quando eu descubro que é pra fazer, eu erro o último pulo. Vamos lá. Nossa, eu tenho que... Isso é muito difícil de acertar. Boa! Foi! Agora, deixa eu ver quantos... Tá, a gente conseguiu o primeiro, o terceiro e agora vamos para o quarto nível! Galera,
Pode deixar com baixa memória, a gente vai conseguir. Agora tem slime, pra complicar. Nossa, pai. Nossa. Tá, já pulamos errado. Eu não sei qual que eu tenho que pular primeiro. Então, vamos pular. Nossa, velho. Meu pai do céu. Não! Ah, eu acho que eu já sei qual que eu tenho que pular. Tá, é aquele ali, ó. É, esse daí mesmo. Que esse daí vai ser o primeiro. E pula! Aê, boa! Conseguimos. Ai, foi quase essa. Pronto. Agora eu posso... Ih, ferrou. Nossa. Pegar impulso aqui. Jerônimo! Boa, galera! Conseguimos! Uhul! Estamos no level 5 agora. Tem bastante. Até que tá sendo fácil. Em 300 segundos, a gente já conseguiu fazer... eu só apertei 15 vezes no negócio. Então, tamo indo bem. Tem uns negócios agora pra atrapalhar a nossa cabeça, né? Esses... Tá. Agora a gente tá no mundo rosa. Ai, papai. Difícil. Tá, como eu falei pra vocês, tem um negócio batendo na nossa cabeça. Então ele dificulta mais o nosso salto. Então a gente tem que pular mais na beirada pra ele não bater a cabeça. Então, nossa. Tá. Tá. Aí, foi. Boa, Brasil! Aí. Não! O último, eu não acredito, cara. O último. Ah, só porque eu tinha pegado qual que era. Tá. Aí, foi. Ai, papai. Eu odeio errar esse. Boa. Foi. Conseguimos. Tá até que fácil, não tá tão difícil assim. Mas beleza. Qual que é o level? Agora é o level 6. Beleza, level 6. Vamos ver. Ih, agora tem arco e flecha. Ai, complicou, família. Complicou. Preciso da ajuda de vocês de casa aí, hein? Será que vocês vão me ajudar? Tá. Ai, caraca. Tá, eu tenho que ver primeiro a movimentação. Então é esse, depois aquele. Tá, é um por vez. Então vamos lá. Nossa. Eu tô tentando ver. Pera aí. Deixa ele soltar. Não! Foi! Tá. Primeiro esse. Não! Acredito! Nossa! Eu vou esperar até acabar. Acabar as flechas. Aê, galera, conseguimos! Ha! Até que foi fácil, não foi tão difícil assim. Tá, ok, a gente tá no level agora 7, né? Level 7. Bora lá, né? Level 7, aparentemente parece ser um pouco mais... Nossa. Bem na hora que eu ia pular. Tá. Que isso? Tem um tempo? Tem um tempo, galera. Então a gente tem que ir no tempo deles. E conseguimos! Galera, se vocês estão curtindo esse mapa, não se esqueça do gostei, hein, galera. A gente já tá no level... Deixa eu ver, level 8, level 8, então deixa o tapão no gostei pra provar que o Cauê tá jogando bem até, hein. Faz tempo que eu não jogava parkour, hein. Nossa, que isso? Oxi, oxi, não entendi não. Será que... Tá. Ah, meu pai. Que eu tenho que fazer, cara? Deixa eu vou tentar apertar este botão. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, né? Podia ter alguma coisa secreta aqui, né? Porque aí... Esse mapa é troll mesmo, hein? Eu nunca vi um mapa tão troll na minha vida. Cara! Ai... Deixa eu pensar, pessoal. O que a gente pode fazer? Tá, a gente pode... Eu posso vir com força e cair. É isso. Ha! Eu falei que era isso! Ha! Tamo conseguindo. Já estamos no level... Deixa eu ver. 9. Level 9. Nossa, level 9. A gente tá indo muito bem. Boa, que isso, nem vi o que tava acontecendo ali. Oxi. Não entendi, eu passei só. Eu não sei se tinha algum puzzle, mas eu não fiz. Eu não sei o que tava acontecendo ali, porque eu não fiz ele. Eu só fui direto. Ok, tá, level 10 agora. Beleza, level 10, né. É level 10, ok.
Bora pro level 10. Temos 500 segundos. Eu não sei quanto que é 500 segundos, tá? Deve ser um minuto, 120. Ixi, até eu contar e fazer o parkour vai ser difícil. Ixi. Galera, essa frase que apareceu quer dizer o seguinte: uma vez nem sempre é suficiente. Isso quer dizer o quê? Que uma vez nem sempre é suficiente. Então, a gente tem que ficar... Eu acho que a gente tem que ficar apertando até que seja suficiente. Mas agora até eu chegar ali, porque... Meu Deus, vai. Agora vai. Tô chitando. Tá, uma vez nem sempre é suficiente. Então, vamos ficar apertando. Tem que... Tá. É pra funcionar, né, amigo? Uma vez nem sempre é... Mano, uma vez nem sempre é suficiente. Cara, como assim? Tá. Nem sempre é suficiente um botão. Agora foi. Ai, pai, abre aqui. Eu quero. Será que eu tenho que ficar morrendo? Nem sempre é suficiente. Galera, eu descobri o que eu tinha que fazer. Vocês não vão entender, eu vou explicar porque quando vocês entendem, quando vocês forem tentar fazer na sua casa, fica mais fácil. É pra você não ficar clicando naquele botão, é pra você clicar nesse. E eu descobri isso depois de muito tempo. Ai, papai, eu odeio esses mapas. Não, mentira, eu gosto muito dos mapas, eles são muito trolls, cara. Não, vocês vão ver, galera. Então, pera aí, agora que eu vou ter que fazer de novo isso daí. Deixa eu mostrar, ó. Tem que ficar umas 20 vezes aqui. Não, 20 vezes não, não me... Aí, ó, abriu. Tá vendo? Vocês entenderam o que eu tô falando, né? Esses negócios é muito safado. Agora... Ai, boa. Conseguimos. Precato! Vamos continuar aqui. Deixa eu ver aqui. Agora, quantos faltam? Peraí. Eu não sei mais qual level a gente tá. É level 11 ou 12? 11 ou 12? Eu não lembro. Eu acredito que seja o 12. Então, level 12. Porque o 11 tá ligado? É o 11? Não, acho que é o... Ah, é o 11. É o 11. Desculpa, é o 11. Então vamos, level 11. Que isso? Don't look. Ai, eu vou ter que fazer sem olhar. Eita! Eu não consigo levantar a cabeça, pessoal. Ai! Tá, ok. Vou pular pra onde? Tá. Boa. Boa! Boa! Conseguimos! Aê! Nossa, que da hora esse mapa! Esse foi da hora, esse foi bem feito. Tá, agora level 12, né? Se eu não tiver enganado, é level 12. Não vem. Pronto. Ai, vamos lá. Que é esse daqui? Que? What? É troll. É. Sempre tem uma trollagem, né? Eu tô vendo que esse daqui é o mapa mais troll que eu conheço, cara. Sempre tem uma trollagem pequena. Tudo bem, agora level 13. Se eu não me engano, estamos chegando perto do final, cara. Eu já estou sentindo. Level 13, vamos lá. Bora encarar, hein, galera. Bora encarar. Que é? Tá. Tá, eu caí aqui, ok. Eu não sei se... What? What? Que? O que foi isso? Eu não entendi nada. Nada. Tá, level 14. Ok, agora tá tudo escuro. Nossa. Meu Deus, tá tudo escuro, eu não consigo ver nada. Eu só consigo ver umas sombras. Ok. Nossa. Eu acho que... Ah, a gente chegou. Boa. Caraca, tudo escuro, meu. Tá, eu não entendi esses dois mapas, tudo bem. Ai, meu Deus do céu, eu não entendi nada. Ai, meu Deus, tá, level 14, agora vamos pro 15, que é de gelo, né? Gelo costuma ser muito difícil. Pra quem sabe, gelo costuma ser um negócio extremamente difícil, cara. Então, eu vou tentar passar... Nossa, calma, aí. Nossa, velho, de primeira, galera. Nossa, agora tem gelo aqui. Louco, meu. Boa. Agora vamos no bloco e créditos, ok.
Tá. Vamos no créditos. A gente tá chegando perto do final, tô vendo. Tá tudo de lápis azul. Hã? Hã? Eu não entendi. Como assim? Não, eu vou de novo nesse. Que... Eu não entendo o que que... Esses mapas... Ah, tá, esse aqui. Meu Deus, eu voltei de... do nada. Oxi. Oxi. Esses mapas é tudo doido. Ah, não. Olha aqui, ó. Olha aqui esse mapa. É muito doido esses mapas. Não, não, não. Cadê o botão? Ah, não, velho. Que mapa louco. Que mapa louco. Eu não tô entendendo o mapa. Do nada ele volta pro começo. Ai, meu Deus do céu. Que é pra fazer? Será que abriu aqui? Deixa eu ver. Level 17. Não, não tá dando. Pra level 17. Por causa que esse daqui a gente não completou ainda. Safado, esse... Ah, meu Deus. Ah, eu não entendi nada. Aquele estágio chama créditos. E... Eu acho que eu entendi já. Eu acho que eu entendi, galera. Tem uma parte aqui atrás que eu não mostrei pra vocês. Eu só vi no começo do vídeo. Que é o créditos. Onde tá o crédito? Aqui, ó. Créditos. Eu falei que tinha um crédito. Inspirado, tá. Vamos ver se ele fala. Ah, tá. Original game. E... Temos um botão aqui. Eu falei que eu sabia que tava em algum lugar. Safados. Tudo bando de safado. Tudo bando de safado. Mano, ai meu Deus do céu. Eles estão brincando com a minha cara, né? Eles estão me trollando. Esse é o mapa mais troll que eu já joguei, cara. Beleza, agora a gente tá no level. Não. Opa. Não, a gente completou esse level. Então, level 17, né? Ah. Não, será que a gente tem que voltar pra esse level aqui? Ixi, será que agora vai... Agora eu acho que vai dar pra completar. Boa, galera. Conseguimos. Boa. Ai, tá fácil, né? Mais ou menos. Tá, agora level 17, closing shop. Tá, loja fechada, basicamente. Então, vamos ver o que que é isso daqui. Entendi, safatinho. Temos que ser rápidos. Nossa. Temos que ser rapidinhos, safatinhos. Não. Tá, calma. Temos que ser rápidos. Rápidos. Foi. Ha, consegui. Fui rapidaço, essa foi boa. Bom, estamos chegando perto do final. Faltam acho que 2 a 3 puzzles, né? É, faltam 3 puzzles. 4 na verdade, né? Contando com o último. E eu quero muito ganhar. Ai, vai. Tá, level de ouro agora. Estamos no level de ouro. E tem um botão ali que eu vi, hein, safado. Eu quero apertar. Ha! Eu não sei o que faz esse botão. Mas, ele fez alguma coisa que eu não sei. Tá. Nossa. Ô louco, eu nado. Ah não, não nado não. Meu Deus do céu. Eu não entendia mais nada. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Nossa, falta só 3 levels, velho. Eu quero. Ai, o que que eu tenho que fazer, meu Brasil? Esse de lava aqui vai ser complicado. Deixa eu vir por aqui que é mais rápido. Agora que tem o gelo. Tá, vem. Esse, não. Esse? Eu tô ficando maluco já. Level 18, é esse daqui. Tá. Deixa eu ver. Ai. Ah, é pra... Meu Deus do céu. Eu tenho resistência a fogo. Eu só não sei porquê, né? Ah, não. Ah, não. Galera, essa placa tá dizendo o seguinte. O tesouro está sempre sobre as ondas. Então, quer dizer que deve ter alguma coisa aqui embaixo que a gente tem que descobrir, né? Que eu não sei onde tá. Então a gente vai ter que descobrir. Só que... Peraí. Eu acho que eu entendi mais ou menos o que acontece. A gente, toda vez que toca nesse negócio, a gente ganha Fire Resist. Então, tem algum baú por aqui ou para lá.
ou pra cá, que a gente tem que encontrar. Então eu vou tentar descer com o Fire Resist. E... ah, por isso tem esses negócios. Deve estar por aqui, ó. Apertar com o botão direito até achar. Não. Não. Aí, boa! Conseguimos achar. Tá, temos um monte de coisa aqui que eu não sei o que é. Vamos já subir e Fire Resist. Não, acho que eu já peguei tudo. Tá, peguei tudo. Beleza. Tá, pegamos aqui pepita de ouro, pegamos barra de ouro e pegamos uma tigela e linha. Aí abriu ali, ó. Só que eu não sei o que faz essas coisas, né? Bé, eu só não sei o que faz. Nossa, ai. Ai, boa. Ufa. Ai, foi difícil essa também. Tá complicado. Não vou mentir, não. Tem algumas que tem que pensar um pouquinho mais, hein? Então vamos lá, minha família. Falta agora Diamonds. E falta essa upstream. Vamos ver agora o Diamonds. Diamond to the sky. Uh-huh. E ainda eu tô com essas coisas aqui. Provavelmente eu vou ter que usar. Destroy? Tá. Ele não quer. Ele tá querendo que eu destrua o diamante com o palitinho. Isso é sacanagem, né, velho? Isso é sacanagem do mapa, hein? Nossa, olha que sacanagem. Que sacanagem. E eu perdi minhas coisas lá. Eu não entendi porque eu perdi meus itens. Ah. Será que era pra usar pra alguma coisa? Se era pra usar, eu perdi já. Tá, quebrei. Tá. Nossa. Meu pai do céu, quanto diamante esse cara deixou pra eu quebrar com um palitinho. Ah, eu tô bravo. Eu tô bravo porque eu tenho que ficar quebrando as coisas com o palitinho e demora muito. Que isso, olha isso, meu Deus. Vai. Opa, oi. Pronto, conseguimos e falta exatamente duas. Né, duas? Eu acho que duas, né, porque falta a penúltima e a última aqui, ó. E vai, agora só vamos. Só vamos, Brasil, eu nem sei. Nem sei mais o que é pra fazer. Temos uma água aqui. Temos uma aguinha. Vamos subir em cima da água pra cair naquele bloco ali. Tá, fácil, fácil. Eu pensei que ia... Tá, deixa eu ficar aqui. Aí, foi. Nossa, como... Opa, tá. Nossa. Será que dá pra subir aqui? Eu tô tentando... Não, não dá não. Tá, vai, eu vou voltar pra lá e eu vou fazer o seguinte, eu vou subir aqui, ó. Vou subir aqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai subir até onde dá pra pular. E... Boa. Não! Passei direto! Não acredito, cara. Tá, agora vamos de novo, agora eu consigo. Vai. Vai até onde vai. Beleza. Ah, não. Agora vai. Tô sentindo. Tô sentindo. Sobe. Ai. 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 Tá difícil. Vai. Sobe. Pula. Agora vai. Aí. Foi. O que eu tenho que fazer aqui? Opa. Tem alguma coisa aqui embaixo que só eu sei. O que foi isso? Eu não sei. Eu sei que... isso vai ser impossível. Como eu vou fazer isso? É uma boa pergunta. Como eu vou fazer isso, Brasil? Aê, galera, conseguimos. Ai, agora vamos para o final. Nossa, eu rimo... Nossa, a minha voz... Tá difícil, né? Tá difícil que a minha voz aqui não é pra cantar. Mas tudo bem, eu quero dizer que a gente chegou ao final. E agora eu quero ver a última. A última de todas. Deve ser o mais difícil... E yeah, olha, pela cara, que é isso? Tá, eu já pulei aqui, então, olha, se eu não tiver, olha, que é isso, cara? Ah, olha que legal, se eu tocar aquilo, eu volto pro começo. Nossa. Interessante. Nossa, meu pai, tá difícil. Boa. Aí, boa. Beleza. Tá, impossível de ser pulado, eu acredito.
Mas porque tem esse botão aqui vai ser alguma coisa, galera. Este botão eu estou sentindo que ele não está à toa ali. Na verdade, nenhum botão está à toa. Ai, boa. Aí, abre ali. Aí, boa. E apertei. Ah, eu falei? Tem que... Onde eu tô agora? Minha boa pergunta. Caraca, papai, onde que é isso daqui? Será que tem que subir aqui? Vou ver se tem alguma coisa aqui em cima. Nossa, esse último level tem muito easter egg. Tem muita coisa secretinha, né, que a gente tem que descobrir, vai. Mas a gente vai conseguir passar, galera. A gente vai conseguir terminar esse mapa. Porque aqui nós é bom. Tá, pula, boa. Você tá brincando comigo. Você... Não. Eu não vou voltar. Não. Não! Não! Tem que voltar tudo! Nossa, esse mapa é um... Nossa. Olha isso, galera. Eu vou ter que voltar tudo. Nossa. Meu pai do céu. Não fale isso. Eu vou ter que ser rápido, então. Tá. Cai aqui. Nossa. Tá. Ok. Eu caí aqui. Isso é bom ou ruim? Ah, entendi. Galera, é, a gente voltou pro começo. Ai, papai. Agora entendi o mapa inteiro. Tá, beleza. Sobe aqui. Então qual que é a ideia? A gente tem que ser muito, muito rápido. Tá, a gente vai conseguir, vai. Não. Aê, consegui. Agora calma. Boa. Calma, boa. Ah, eu tenho... Nossa, eu acho que eu tenho que seguir aqui. Tá, eu acho que eu entendi. Tá, pronto, galera, agora ele tirou todos os blocos de baixo e a gente tem que seguir esta rota que ele criou. Então é até aqui, eu vou seguir por cima, ó. Que é mais fácil de eu ficar olhando. Então, ó, só segue, confia que a gente vai conseguir. Boa. Aê. Nossa, a gente tá muito bom, meu pai do céu. Tá. Beleza. Dois. Tá. Passa pro lado, ok. Aê. Ai, vai pra frente. Aê. Vai pro lado. Aê, agora vem pra esse lado. Aê. Que isso, galera. Se eu fosse descobrir sozinho ia demorar muito. Boa. Aê. Tá. É, escolha o seu final. O seu final level, né? Escolha o último level. Preview do final, preview do... Ixi, que é? Ai, meu Deus. The End, né? Bom, galera, basicamente eu tenho que escolher um dos dois. Eu vou escolher o Nether, porque o The End... Não sei qual que é mais da hora. Unidunite. Vai, Nether, vai. Pronto. Vamos fazer o nosso final level do Nether. Nossa. É, galera, não vai ser fácil, né? Porque senão não seria final level. Na verdade, aquele último lá era mais difícil. Esse daqui... Nossa, esse daqui só tem que acertar exatamente certinho o palitinho. E eu sou muito ruim de acertar palitinho. É o que é o mais difícil. Calma. Ah, não! Não! Ai, papai. Calma. Aê! Finalmente conseguimos terminar todos os mapas, galera. Terminamos em 2.055 segundos, cara. Então... Ah, eu dei... Ah, não. Eu dei reset.
Mas o importante é que a gente terminou. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu esse vídeo, não se esquece do gostei, compartilhe nas redes sociais. E muito obrigado quem tá assistindo, galera. Tamo junto, família. Até amanhã. E falou!